Hoje eu vou mostrar para vocês a experiência de som a bordo do Volvo S90, que é bem legal. Eu já mostrei para vocês em vídeos aqui no canal, né, como é que é o acabamento dele de madeira de lei. A multimídia que é vertical, mas não é só a multimídia que traz essa experiência legal de som pra gente. Isso acontece porque o Volvo tem o som Bowers & Wilkins. Aqui a gente tem 1.400 watts de potência e todos os alto-falantes da Bowers & Wilkins, que são 19 colocados no carro inteiro. Então tem alto-falante por todo lado. Tem até um tweeter aqui, ó, superior, tá vendo, ó? Com a assinatura também da Bowers & Wilkins. E aqui a gente tem o ajuste de som. Então vou mostrar para vocês primeiro como é que é o som normal, né? A gente colocou aqui. Primeiro você vê a potência, bastante coisa. Você viu, né? Agora a gente tem um recurso extra aqui, que é a experiência de som, que eu achei bem legal. Primeiro você tem esse palco individual, é um que você ajusta, ó. Vamos ver aqui a experiência de som, ó. Então você tem o que eles chamam de envelopamento, uma abrangência do som, ó. Só aqui na frente, parte traseira também, porque ele também tem alto-falante aqui do lado, né, da sua cabeça, e a intensidade do som. Então esse é o palco individual, que você é que ajusta. Tem o estúdio, que você pode colocar, inclusive também distribuir, ó. Tá vendo como muda o som? Para todos. Para o motorista, só aqui. E traseiro. No traseiro ele reduz o som aqui na frente e ajusta lá para trás. E tem um recurso muito legal, que é esse aqui, ó. É a sala de concerto. Com essa música não dá pra gente perceber tanto, mas olha só que legal a experiência de você colocar, por exemplo, uma ópera. Vamos colocar, olha que legal que fica nessa experiência da sala de concerto. Eu acho muito legal, com música clássica você tem essa experiência da sala de concerto, que é bem bacana, né? Aumentando, então a sensação é a mesma de estar num show de verdade, ó. Bem legal. A diferença.
just need you. A world where roses bloom. When you speak, angel, sing from above. Everyday word seems turning into love songs.